pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. Hoje nós vamos fazer este porta-papel higiênico, que faz parte do joguinho de banheiro que eu tô fazendo, né? Eu fiz, acabei, isso aqui é a última peça, tá? Eu fiz a capinha da tampa do vaso, tapete do vaso e do box. Agora esse aqui é o último do porta-papel higiênico, tá? Espero que vocês gostem desse vídeo. Muito obrigado por assistir meu canal, gente. Se inscrevam lá, ativem o sininho para vocês receberem os vídeos, que é muito importante para a gente, ajuda a gente, tá? Então vamos começar. Vamos começar aqui, gente, dando uma laçadinha aqui na agulha. E vamos fazer aqui 20 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 correntinhas, mais três. Uma, duas, três. A gente dá uma laçada e vamos na quarta correntinha e vamos fazer um ponto alto. Uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, a gente faz um ponto alto. E vamos fazer ponto alto em cada correntinha dessa daqui, tá? Até ela no final da carreira, ó. Cada correntinha, um ponto alto, tá bom? Até ali no finalzinho da carreira. Ó, fiz aqui esse ponto alto. Aí eu vou fazer uma correntinha, aí eu vou virar e vou fazer uma carreira só de ponto baixo, tá, gente, ó? Ponto baixo, até lá no final, esse ponto aqui, toda vez que a gente for pro lado avesso, a gente vai fazer ponto baixo, tá? Vamos fazer ponto baixo aqui, ó, até ali no final, tá? Olha, gente, terminei a carreira de ponto baixo. Agora, nós vamos fazer três correntinhas, aí a gente vai virar. E vamos fazer, ó, no próximo ponto alto aqui, ó, nós vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha. Aí, a gente vai pular um ponto, no próximo aqui, ó, nós vamos fazer uma. Vamos fazer cinco pontos altos aqui, dentro desse pontinho aqui. Dois. Três, quatro, cinco. Aí, a gente vai vir aqui nessa primeira correntinha, desse primeiro ponto alto aqui, ó. A gente introduz a agulha, vai lá na primeira, na última que a gente aqui fez, ó, e a gente puxa, ó. Aí, faz uma pipoca. Uma correntinha, pula um no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula um aqui no próximo, vamos fazer cinco pontos altos novamente, três, quatro e cinco pontos altos. Aí a gente faz a pipoca, ó, vem no primeiro, pega no último, ó, uma correntinha. Pulo o próximo aqui, vem no próximo, um ponto alto, uma correntinha, pula um, no próximo, a gente faz a pipoca de novo. Um, dois, três, quatro e cinco. Vamos aqui na primeira correntinha, a gente introduz a agulha lá na primeira de lá e puxa, ó, uma correntinha, ó, vai ficando assim, ó. Vamos fazer isso ali até no final da carreira, tá? Cheguei aqui no final, ó, aqui, ó, fiz um ponto alto, né?
Aí eu venho aqui na terceira correntinha, ó, uma, duas, aqui, ó. Na terceira correntinha aqui, faço um ponto baixo. Ó. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar. O lado avesso sempre vai ser ponto baixo, tá, gente? Venho aqui no segundo pontinho, faço um ponto baixo. Aqui onde a gente fez uma correntinha, ó, entre o ponto e a pipoca, a gente faz um ponto baixo. Em cima da pipoquinha aqui, a gente faz um ponto baixo. Em cima da pipoca sempre vai ser um ponto baixo. Ó, entre um ponto e outro aqui, um ponto baixo. Em cima aqui do ponto alto, um ponto baixo. Aqui no meio, um ponto baixo. E em cima da pipoca, ó, um ponto baixo. Vou fazer assim até lá no final, tá, gente? Cheguei aqui, ó. Fiz a carreirinha de ponto baixo. Agora vem aqui no último aqui, ó. Um, dois, ó. Aqui no terceiro aqui, ó. Eu faço um ponto. Epa. Eu faço um pontinho baixo também, ó. Agora eu faço três correntinhas. Viro, faço um ponto alto aqui, ó, no segundo ponto alto. Aí eu vou fazer uma correntinha. Aí eu pulo esse ponto aqui, ó, venho nesse ponto em cima da pipoca e vou fazer um ponto alto, ó. Uma correntinha. Pulo um, aqui no segundo ponto, em cima desse daqui, ó. Eu vou fazer uma pipoca, ó. Uma, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos. Venho no primeiro e vou lá no último aqui, ó, e puxo uma correntinha. Pulo esse ponto aqui, ó. Pulo esse ponto aqui, venho aqui em cima da pipoca e faço um ponto alto, ó. Aí vai ser assim, ó. Onde é ponto alto vai ser uma pipoca. E onde era pipoca é um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho aqui em cima do ponto alto aqui, ó. E vou fazer outra pipoca, ó. Uma, dois, três, quatro, cinco. Venho na primeira correntinha, no primeiro ponto, vou lá no último, puxo e faço uma correntinha. Pulo um no próximo. Aí eu faço um ponto alto, ó. Vai ficando assim, ó. Fazer assim até o final. Terminei aqui essa carreira. Venho aqui na terceira correntinha aqui, ó. Terceira não, gente. Eu venho aqui no pontinho baixo aqui, ó. E faço um ponto alto. Ó. Agora a gente vai fazer uma correntinha, vamos virar e vamos fazer do lado avesso, né? Lado avesso a gente vai fazer só ponto baixo, tá, gente? Ó, só ponto baixo aqui, ponto baixo aqui no meio, ponto baixo na pipoca. Terminei aqui mais uma carreirinha, ó, de pontinho embaixo. Agora eu venho e faço três correntinhas. Viro. E vou repetir essa carreirinha aqui de baixo, ó. Dois pontos altos, uma correntinha. Aí eu venho aqui, fiz o ponto alto, ó. Agora é uma pipoca que a gente vai fazer aqui, ó. Ó. A gente vai fazer uma pipoca agora. Uma,
dois, três. Quatro, cinco. Aí a gente faz uma pipoca, uma correntinha, pula um, ó, no próximo é um ponto alto, uma correntinha, pula um aqui, aí aqui, ó, a gente vai fazer outra pipoca. Dois, três, quatro, cinco. Vamos aqui na primeira, pegamos lá na segundinha, ó. Aí pula uma na próxima, um ponto alto, ó, gente, tá vendo? Isso aqui a gente vai repetir essa carreira aqui, tá? Eu vou fazer essa aqui eu vou fazer com dois rolos de para dois rolos, né? Então eu vou fazer a medida de um aqui. Quando eu ver aqui a medida certinha, eu volto pra gente continuar, tá? Deve dar mais ou menos umas, deixa eu ver, uma, duas. Uma, duas, três, deve dar umas sete ou oito carreiras disso aqui. Eu vou fazer aqui, quando eu chegar lá eu volto pra gente continuar, tá? É só repetir essas carreirinhas aqui, tá bom? Olha, gente, terminei, fiz aqui, ó, até dar a medida do rolo de papel, tá? Aí, deu aqui, deu, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove carreiras, tá? Aí, agora, fiz a carreirinha de ponto baixo, só de ponto baixo, né? Aqui, ó, agora eu vou fazer, ó, três correntinhas, vou virar, mas aí eu vou fazer mais uma correntinha. Fazer quatro correntinhas. Vou pular um, no próximo, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma no próximo, um ponto alto. Eu vou fazer isso aqui até aqui no final, tá? Quando chegar aqui no final, aí eu vou fazer outra carreirinha só de ponto baixo, tá bom? Olha, gente, fiz essa carreira aqui, ó, tá vendo? Agora. Nós vamos fazer uma carreira de ponto baixo. Vou fazer uma correntinha, aí a gente vira e vamos fazer, ó, ponto baixo aqui, ó. Só uma carreira só de ponto baixo, tá? Cada pontinho aqui, ó, a gente faz um ponto baixo, tá bom? Aqui um ponto baixo, um ponto alto, igual nas outras carreiras que a gente fez ali pro lado avesso. Tá? Só de ponto baixo, até lá no final. Bom, gente, terminei aqui a carreirinha de ponto baixo, né? Agora nós vamos fazer o ponto pipoca. Nós vamos fazer a mesma quantidade aqui, nós vamos continuar a fazer essa parte aqui, tá? Porque aqui é pra porta-papel para dois rolos. Então, nós vamos seguir ali. Ó, três correntinhas. Vamos virar. E vamos fazer, ó, um ponto alto. Uma correntinha. Aí, a gente terminou aqui com dois pontos altos, né? Agora, vamos fazer essa carreira aqui de baixo, ó. Fiz dois pontos altos, né? Pulo um ponto. Aqui, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, aqui, ó, nós vamos fazer um ponto alto, vamos fazer uma pipoca.
três, quatro, cinco. Aqui nós vamos fazer uma pipoca, ó. Uma correntinha, pula um aqui no próximo, um ponto alto. Ó, tá vendo? Nós vamos seguir, vamos fazer a mesma coisa daqui, tá vendo? Agora deu certo, uma pipoca e uma pipoquinha aqui, tá vendo? Ó, nós vamos fazer essa parte de baixo aqui, tá? Aí, ó, aqui nós vamos fazer, ó, mais uma correntinha, pula um, aqui, ó, nós vamos fazer mais uma pipoca aqui, ó, tá vendo, ó? Vamos fazer a mesma coisa daqui, tá? É só repetir, quando eu vou fazer essas carreiras aqui todinhas. Quando eu terminar, eu volto pra gente continuar. Olha, gente, terminei aqui uma carreira de ponto baixo, né? Olha, já fiz a mesma quantidade daqui, eu fiz aqui, ok? Colocar um papel higiênico aqui e um aqui, tá? Então, agora, fiz a carreirinha de ponto baixo, né? Agora, eu vou fazer três correntinhas. E vou fazer uma carreira de ponto alto aqui. Só de ponto alto, tá? Que é pra ficar igual aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou fazer uma carreirinha aqui, ó. Só de ponto alto, tá? Olha, ponto alto em cada ponto baixo que a gente fez aqui, tá bom? Ó. Uma carreirinha só de ponto alto. Olha, gente, terminei a carreirinha de ponto alto. Agora, aqui a parte da frente, a gente termina, ó. Terminamos aqui a parte da frente aqui. Agora, vamos fazer a parte de trás, tá? Para prender o papel, né? Agora, nós vamos fazer esse pontinho aqui, ó. Tá? Vamos fazer, ó, três correntinhas. Três correntinhas, mais uma. Quatro correntinhas. Aí, vamos pular um ponto no próximo. Vamos fazer um ponto alto, né? Uma correntinha. Pula um no próximo ponto alto. Uma correntinha. Pula um no próximo ponto alto. Uma correntinha. Pula uma no próximo ponto alto. Ó, vamos fazer até aqui no finalzinho. Terminei, ó, tá vendo? Terminei essa carreira. Agora, nós vamos fazer essa carreirinha aqui, repetir essa carreirinha, até, gente, até chegar aqui, ó, tá? Vamos fazer ela direto, até chegar aqui, essa carreirinha aqui todinha, tá? Vamos repetir a mesma coisa, ó, uma, duas, três. Mais uma correntinha, pra gente fazer direito aqui. Um, dois, três. Mais uma correntinha. Vamos aqui, vamos em cima desse ponto alto aqui, ó, e vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha em cima aqui do outro ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha em cima aqui do próximo ponto alto, um ponto alto. Olha, vamos repetir essas carreirinhas aqui, a mesma coisa aqui, até chegar, ó. Ó, isso aqui é a parte da frente, né? Agora vamos fazer a parte de trás, ó. Vamos repetir isso aqui até chegar aqui, ó, tá? Tem que ter esse tamanho aqui da frente aqui, tem que ter o mesmo tamanho, tá? Então, nós vamos fazer, repetir até chegar aqui, tá? Eu vou fazer aqui, quando eu terminar, a gente volta. Terminei aqui as carreiras, olha. Deu até ficar aqui certinho aqui, tá vendo? É, aqui foram 30, vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 carreiras, tá, gente? Ó. Deu certo?
É bom sempre dar uma carreira ímpar, tá? Se por um acaso a gente fizer aqui e dar uma carreira par, a gente faz mais uma, que não vai dar muita diferença não, tá? Por quê? Porque são dois rolos que vai colocar aqui, né? Então, são 27 que eu falei, né? Então, eu vou ter que ter 13 carreiras aqui, 13 aqui, tem que sobrar uma vazia aqui no meio, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí vai sobrar essa aqui do meio, pra gente, que a gente vai fechar ela aqui, ó, pra separar os rolos, tá? Então, ó, terminei aqui, né? Agora, vamos fechar essa parte aqui. Eu já fechei até um pouquinho aqui, eu vou fazer de novo. Olha, a gente termina aqui, né? Então, eu vou fazer, ó, uma correntinha. Aí, eu vou pegar essa parte aqui, ó, né? E vou emendar, ó, viro pra cá. Aí, eu vou emendar, ó, vou pegar aqui, ó. Uma, duas, três, ó, nas... Vou pegar aqui essa terceira correntinha, ó. Uma, duas, três, né? Vou vir aqui nessa terceira correntinha aqui, ó. E vou fazer um ponto baixo, ó. Aí eu venho nessa correntinha que a gente fez aqui, ó. Introduzo a agulha. Aí eu vou aqui atrás no segundo ponto, ó. Segundo ponto alto aqui, ó. Aí eu puxo e faço um ponto baixo. Pode fazer com ponto baixíssimo também, tá? Ó, venho aqui nesse ponto alto aqui, ó. Introduzo a agulha. Aí vou lá no próximo ponto aqui, ó. No próximo ponto alto atrás. Puxo, faço um ponto baixo. Vou na correntinha aqui de novo que a gente fez, ó. Introduzo aqui, vou no próximo ponto alto atrás, ó. Puxo e faço um ponto baixo. Vou fazendo isso até chegar aqui no final aqui, tá, gente? Aí vai ficando assim, ó. Ó. Tá? Vou fazer até aqui, ó. Olha, gente, terminei aqui, ó, tá vendo? Aí eu já fiz aqui uma... Terminei aqui, fiz uma correntinha. E parei aqui, ó, tá vendo? Ficou assim, ó. Aí aqui é a parte de baixo, né? Então agora nós vamos trabalhar aqui na parte de cima, tá? A gente vai vir aqui na parte de cima, vai vir aqui na primeira correntinha, do primeiro ponto alto, e vai amarrar a linha aqui, ó, tá vendo? Aí, aqui nós vamos pegar, ó, vamos fazer três correntinhas, e vamos pegar só a parte da frente, tá? Ó. Só a correntinha da frente, ó. Vamos fazer quatro pontos altos, ó. Só da frente, ó. Três, quatro. Aí a gente faz duas correntinhas. Vamos, uma, vamos pular uma, duas. Na terceira aqui, ó. Pegando só da frente, tá? Só a alcinha da frente, ó. Uma. Dois, três, quatro, duas correntinhas, a gente pula dois na terceira aqui, ó, a gente faz de novo quatro pontos altos. Vamos fazer isso aqui até chegar aqui, ó, tá? Cheguei aqui, ó, tá vendo? Aí a gente vai fazer assim, ó. Agora vamos fazer três correntinhas. Vamos virar. Aí vamos. Fiz três correntinhas, né? Na segunda aqui, ó, nós vamos fazer, ó, um ponto alto, mas nós vamos pegar só duas alcinhas e vamos deixar duas. A gente dá uma laçada, vem no próximo. Vamos pegar também só duas alcinhas, ó. Aí vão ficar três, né? Aí a gente puxa tudo, ó. Pra diminuir, agora nós vamos diminuindo, tá? E na terceira aqui a gente faz um ponto normal. Aí, duas correntinhas.
No próximo aqui, ó, vou fazer a mesma coisa, ó. Não, gente, perdão, que é uma correntinha. Aí a gente vem aqui no meio aqui, ó, e faz um ponto alto. Ó. Uma correntinha. Agora a gente vem aqui no próximo, faz um ponto alto. Um ponto alto. Tira só dois. Outro ponto alto aqui, ó. Tira só dois alcinhas, fica três. Aí a gente puxa tudo. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha. Vem aqui dentro, ó, e faz um ponto alto. Uma correntinha. Vem aqui, ó, faz um ponto alto. No próximo, um ponto alto, pega só dois. No próximo, mais um ponto alto, pega, deixa três, aí puxa tudo. E no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, vem aqui no meio, faz um ponto alto. Uma correntinha, faz a mesma coisa aqui, ó. Aí a gente faz um ponto alto. Um ponto alto, puxa dois. E no próximo, um ponto alto, puxa dois. E puxa os três, ó. E no último aqui, ó, a gente faz um ponto alto. Ó, epa. Ó, aqui a gente faz um ponto alto. Ó, tá vendo? Aí agora a gente vai fazer três correntinhas. Vamos virar. Vamos fazer a mesma coisa, ó. Aqui é um ponto só. Esses dois aqui se juntaram aqui, ó. Então no próximo aqui nós vamos fazer um ponto alto, tira dois. No próximo aqui, ó, um ponto alto também, tira dois, fica três. A gente puxa uma correntinha. Aí a gente vem em cima desse aqui, ó, em cima do ponto, e faz um ponto alto, ó. Uma correntinha, vem no próximo aqui, ó. Um ponto alto, tira dois. Um ponto alto, não, tá aí, tá errado. Aqui faz um ponto alto normal. Aí aqui tira um ponto alto, tira dois. E no próximo, um ponto alto. Tira duas só, ficam três, aí puxa tudo. Ó, vamos fazer ele até o final, tá? Olha, gente, cheguei aqui, tá vendo? Ficou, eram quatro, ficaram três, depois dois, tá? Aí agora nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer uma correntinha. Eu já fiz ali uma correntinha. A gente vai virar. Vou fazer uma carreira só de ponto baixo, tá? Então, aqui no meio aqui, ó, entre um ponto alto e outro, a gente faz um ponto baixo. Aí a gente faz um ponto baixo em cima desse ponto alto aqui. Um ponto baixo aqui nesse intervalo. Um aqui, ou nesse aqui. Um aqui entre um e outro. E um aqui, ó. Tá? Vamos fazendo ponto baixo aqui, ó. Até ali no finalzinho da carreira, tá bom? Ó, terminei, tá vendo? Agora, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer aqui, eu vou fazer 10 correntinhas aqui, ó. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 correntinhas. Aí eu vou pegar a argolinha aqui, ó. E vou, ó. Vou colocar, dar uma laçada, um ponto baixo dentro da argolinha, ó. Vem por dentro, puxo lá. Ó, e faço um ponto baixo dentro da argolinha. Aí eu vou fazer 10 pontos baixos de novo. 2,
10 correntinhas. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, eu vou vir, ó, pra cá. Agora eu vou vir aqui, ó, e vou pulo uma e vou no próximo aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Vai ficando assim, ó, tá vendo? Aí eu vou fazer de novo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou lá na argolinha de novo. Ó, vou pegar aqui, ó, a argolinha, ó. E vou fazer um ponto baixo aqui. Uma laçadinha aqui, ó. Ó, vai ficando assim, ó, tá vendo? Aí eu vou fazer, ó, mais 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí eu vou vir aqui de novo, ó. Vou pular um, no próximo, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí, vou vir aqui na argolinha de novo, ó. Do lado aqui, ó. Faço assim, ó. E vou fazer de novo uma laçadinha aqui na argolinha. Aí, vou fazer de novo. Dez, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí venho aqui de novo, pulo um, venho aqui, ó, passo um ponto baixo e vou seguindo, vou fazendo isso, ó. Olha, vou fazendo isso até chegar aqui, tá bom? Aqui no finalzinho aqui, ó, tá? Olha, gente, ficou assim, tá? Ó. Aí, eu venho aqui no último ponto aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Ó, ficou assim. Agora, eu vou fazer o seguinte, ó, vou vir aqui nessas carreirinhas aqui, ó. Eu vou fazer aqui entre um ponto alto e outro aqui, nesse intervalo aqui, ó. Eu vou fazer dois pontos baixos. No próximo aqui, ó, dois pontos baixos. No próximo, dois pontos baixos. Ó. Aí, agora eu venho aqui, vou fazer um barradinho aqui. Venho aqui do lado de cá, ó, faço aqui. Dou uma laçada e vou vir nesse intervalinho aqui, ó, dessa carreira aqui de ponto alto aqui, ó, e vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo lugar, ó. Um, dois, ó, aí eu faço uma correntinha, venho aqui no próximo intervalo aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, venho no próximo intervalo, vou fazer, ó, dois pontos altos, duas correntinhas, e dois pontos altos no mesmo lugar, ó. Um, dois. Ó, vou fazer isso. Vou fazer isso aqui até chegar aqui.
tá? Daqui a pouco eu volto. Olha, gente, cheguei aqui. Nós vamos fazer o seguinte, olha. A gente chegou, chegamos aqui, né? Eu venho aqui, eu faço um ponto baixo. Aí, eu vou vir aqui, nesse aqui, ó, nessa carreira aqui de ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto, vou fazer dois pontos altos também, ó. Duas correntinhas e dois pontos altos aqui no mesmo lugar. Uma, duas, ó. Aí, para fazer essa curvinha aqui, eu já vou vir direto aqui, ó. Eu já vou vir direto aqui no primeiro pontinho baixo que a gente fez aqui, ó. E vou fazer também, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Aqui na esquina, ó. Ó. Aí eu faço de novo a mesma coisa aqui. Aí eu vou pular dois, tá? Vou pular dois aqui. Vou pular dois, no terceiro eu vou fazer, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Fazer mais um. Ó, e fica assim, tá? Aí eu continuo a mesma coisa, vou fazer uma correntinha, vou pular dois, no próximo aqui, ó, um ponto baixo. Aí eu vou seguir a mesma coisa daqui. Uma correntinha, pulo dois, na terceira aqui, ó, faço de novo, dois pontos altos. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ó, tá vendo? Vai ficando assim. Aí eu vou fazendo até aqui, vou fazer a mesma coisa daqui, tá? E vou seguindo aqui até chegar aqui, tá bom? Olha, gente. Terminei, ficou assim, tá vendo? Aí, eu fui fazendo igual aqui, ponto baixo. Terminei aqui na primeira correntinha dessas 10 correntinhas aqui, ó, tá? Ó, fiz uma correntinha e vou arrematar aqui atrás, tá? Aí, agora, eu vou vir aqui, ó. Nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, perto do lado do ponto. Do leque aqui, ó. Primeiro aqui, bem do lado, ó. Amarrei aqui, né? Agora eu vou fazer, ó. Vou fazer um ponto, uma correntinha. Vou direto aqui dentro desse leque. Vou fazer, ó. Vou fazer dois pontos altos. Vou fazer a mesma coisa daqui, só que essa aqui eu vou fazer um ponto picô, tá? Uma, duas. Três correntinhas. A gente vem aqui embaixo aqui, ó, e faz um ponto baixo. Aí a gente volta aqui dentro e vamos fazer, ó, dois pontos altos aqui dentro. Uma correntinha. Aí a gente vem aqui, ó, faz um ponto baixo aqui também, ó. Uma correntinha. Vai no próximo leque e vamos fazer de novo, ó. Dois pontos altos, três correntinhas. Aí a gente vem aqui embaixo aqui, ó, e faz um ponto baixo. Volta aqui dentro,
Vamos fazer aqui dois pontos altos, uma correntinha. Vem aqui no próximo ponto baixo, a gente faz um ponto baixo também. Ó. Aí vai ficando assim, ó. Eu vou fazer isso aqui a volta toda, tá bom? Olha, gente, terminei aqui, ó. Tudinho, tá vendo? Terminei. Aí eu chego aqui, ó. Nesse ponto aqui no final, né? Eu vou fazer, ó, uma correntinha. Aí eu vou vir aqui no mesmo lugar que eu comecei aqui, ó. Um pontinho aqui antes, ó. Aqui, ó. E faço um ponto baixo. Aí eu vou fazer mais uma correntinha. Que eu vou. Pra mim arrematar lá atrás, ó, tá vendo? Aí tem que ficar igual aqui. Agora, aí, ó, a gente já tá quase terminando aqui, ó. Agora, aqui, ó, nós fizemos aqui 27 carreiras, né? Aí nós vamos dividir, ó, 13 de um lado, 13 do outro e o 14º a gente vai pegar no meio aqui, tá? Ó, a gente vai fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí vamos pegar de cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ó, aí vai sobrar esse aqui do meio, né? Vai sobrar o do meio. Aí nós vamos. Eu fiz um cadarço. Cadarço aqui, ó. Um cordão, tá? Aqui tem 80 correntinhas, tá? Aí a gente vai colocar ele ali para separar uma coisa do outro, ó. A gente vem aqui, ó. Vamos pegar aqui. Eu vou pegar um, dois. Vou pegar aqui no terceiro, ó. No terceiro aqui. Aí eu vou pegar no terceiro aqui, ó. Um, dois, três, ó. Vou pegar no terceiro aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui, né? Aí eu venho aqui, ó. Um, dois, três. Aí pego aqui, ó. Um, dois, três, ó. Vou vir no terceiro e vou colocar aqui, ó. Ó, aí vou virar. Olha, gente, terminei, ó. Fiz aqui, né? Coloquei o rolo para vocês verem, ó. Tá vendo? Ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo de porta-papel higiênico, tá, gente? Eu agradeço a vocês por assistir meu canal. Ativem lá o sininho para receber nossos vídeos, tá bom? E desde já eu agradeço, tá bom? Então, até o próximo vídeo. E fiquem com Deus. Thank you.